Now I play the waiting game. Meu Deus! Sozinho, mano! Nossa! Me chupa! Me chupa! Me chupa! Caralho, velho! Meu Deus! Mano, cortou o cabelo. Joguei. Aê! Caralho! Aê, porra! Yes! Yes! Meu Deus, velho! Oh, fuck yes! Quebrou a coluna do cara. Meu Deus, velho. O cara saiu do jogo, mano. O cara saiu, velho. Chama o cara pra pai, velho. Aí, tá na. Calma. Aê! Caralho! Mano do céu! Mais uma! Yes! Porra, é. Caralho! Porra, essa de primeira partida, velho. Mano, primeira, velho. Primeira, de primeira, caralho. Onde é que você tá com o bagulho, mano? Eu também quero fazer. Assim? Mais um. Mano, dois na mesma partida, velho. Eu tenho conclusão, calma. Aí ele tá dentro, ele tá ali. Ele tá no meio, tá no meio. Ah, ele tava... Nossa, meu. Eu tinha visto ele atrás de você, ô... Eu tô espontâneo, mano. Pô, eu olhei, mano. Não tá com carro, mano. Eu corri. Na hora que eu corri, mano, o carro veio. Aê! Fuck yes! Nossa! Nossa! Cadê? Oi, Bia. Hopper, você é muito bom, Hopper. Quê? Eu matei? Quê? Oxi! Eu matei quem? Oxi! Eu matei quem? Que eu não vi? Vai, vamos plantar, vai, foda-se. Eu planto e você aduba? É, ali no meio, ó. Ali no meio. Ali mesmo. Caralho!